Dados do censo de 2017 revelam que o número de pessoas com perda auditiva tende a aumentar no país. Atualmente, 5% da população moçambicana sofre deste problema, e dentre as causas destacam-se fatores hereditários e efeitos colaterais de medicamentos para tratamento da tuberculose e malária. São, claro, o uso de certos medicamentos, como por exemplo para tratar a malária, que é a quinina, e esse faz com que diminua a audição. Assim como alguns medicamentos antirretrovirais para tratar o HIV também diminui a audição. E além das doenças próprias também, que também produzem a perda da audição. Os primeiros sinais de perda auditiva podem ser verificados na família. Ele tinha problema de audição, né? Quando ele nasceu, eu lhe chamava, ele não conseguia responder, né? Não conseguia me ouvir perfeitamente. Comecei a ver as consultas e acharam que ele estava com problema de audição. Ela começou a ter dificuldades de ouvir. Ouve com muita dificuldade, sente uma espécie de barulho. E quando tentei ver, o ouvido dela está cheio de cera. Ela, desde pequena, tem tendência a criar muita cera por dentro. Então, o ideal é aproximar-se ao médico para perceber o que é que está acontecendo. Precisa de acompanhamento. A perda auditiva tem condicionado a inclusão social das crianças e a educação é a área mais crítica. Os alunos na escola têm feito bullying para ele, porque ele, quando não ouve, às vezes ele puxa, ele vem reclamando sempre: mamãe, o menino me puxou na escola, o professor, às vezes, quando quer falar com ele, às vezes diz que não dá para perceber o que estou a falar. A preocupação é na escola. Vai à escola e não consegue ouvir bem, e tudo o resto ouve com dificuldade. Além de que já é um assunto que incomoda, né? Porque não ouve bem e vê já em que sente dor. Para evitar este mal, o médico Pedro Machava recomenda. Primeiro, quando sentimos de que ou uma criança ou um adulto necessita que se repita as palavras, ou aumentam a televisão, essa pessoa deve aproximar praticamente as nossas unidades sanitárias. E podemos dizer de que em todo o país nós temos serviços de otorrino em todos os hospitais do país. O Dia Mundial da Audição é celebrado a 3 de março. Em Maputo, as atividades centrais foram realizadas na Escola Especial número 1, tendo sido marcadas por momentos culturais e palestras sobre perda auditiva. Sim, nós estamos preparados para poder receber qualquer criança que tenha problemas de audição. Não só temos de um desafio de acautelar a sociedade em geral, que a audição pode aparecer a qualquer momento, a qualquer pessoa. Então, sendo assim, nós temos que estar preparados, tentar poder perceber, afinal, quais são as necessidades de um surdo, quais são as necessidades de um mudo. Que é para quê? Que é para nós também, se um dia tivermos esses problemas, então podermos saber como é que vamos viver ou conviver com esses problemas. É por isso que nós aqui onde estamos, embora somos ouvintes, mas já estamos preparados para poder trabalhar com pessoas com audição, com problemas de audição, e não só, mas também para poder incentivar as outras pessoas que ter esses problemas de audição não é de vez. É só apenas uma deficiência, mas que a pessoa pode pelo menos superar a deficiência e pode pelo menos fazer o mundo. Não só que basta a pessoa apanhar essa deficiência, pensar que é de vez na vida, não.